Fala galera, beleza? Tô aqui com Point Blank. Tô aqui com mais um pack para vocês depois de muito tempo. Tô de volta. É... hoje eu vim trazer o pack da 12 da 870 MCS vira Kel-Tec. Então essa arma aqui vira essa arma aqui. Vocês estão vendo? Beleza? Deixa eu ver, deixa eu ver se aqui funciona. É, somente essa aqui, a simples, a mais simples Colt. É, vira a Kerotech, beleza? É, então eu vou entrar na sala aqui rapidinho só pra vocês verem, bem rápido e já volto. Voltei galera, vocês estão vendo aí, vou até mostrar aqui a arma, é a 12 mesmo, Olha o som dela, como é que tá diferenciado. O som também vem junto, beleza? Na hora da instalação vai ter o pack do som e o pack da arma, vocês instalam da forma. Que eu ensinei vocês. Se vocês não sabem como instalar, vai estar tá na descrição, beleza? Então é isso aí. Esse aqui é um vídeo bem rápido. Só para mostrar pra vocês esse pack aqui, beleza? Lembrando que essa arma aqui é a 800 e 70. É no lugar da kel-tec beleza? Vocês estão vendo aí que Gostei bastante. Gostei o som dela. Ficou muito bom. Então é isso aí, galera. Espero que tenham gostado de mais um pack. Vou trazer mais packs para vocês, beleza? Tudo de bom para vocês. Valeu. Falou.